Das telas do cinema à invenção do sistema de setas e luz de freios para os carros. Hoje vamos conhecer a história de Florence Lawrence, atriz, inventora e visionária. Florence nasceu no Canadá no dia 2 de janeiro de 1886. Sua trajetória como atriz começou desde criança com influência da mãe, que também era atriz. Em 1906, Florence se mudou para Nova York e lá conseguiu um papel no filme Daniel Boone e a partir daí não parou de atuar. Na época, os atores não tinham créditos, mas Florence fez tanto sucesso nos filmes da Vitagraph Studios que todos chamavam-na de Garota Vitagraph. Ela foi uma das primeiras estrelas do cinema nos filmes mudos. Foram mais de 300 produções que Florence participou, entre elas The Automobile Thieves, The Country Doctors, The Lonely Villa. Mas sua carreira foi interrompida por um grave acidente nas gravações, em 1914. Devido a queimaduras, precisou ficar afastada das telas. Florence era apaixonada por automóveis e foi uma das primeiras mulheres a ter um veículo. Durante a recuperação, percebeu que havia diversos acidentes por falta de sinalização. A partir daí, teve a ideia de criar um mecanismo que aponta para a direção onde o veículo iria, seja para a direita ou esquerda. Também inventou um sistema que, quando freava o veículo, aparecia uma placa escrito "Pare". Foi a partir das suas criações que surgiram as setas e as luzes de freio nos carros, como conhecemos hoje, e contribuem para a segurança no trânsito. Mas, no início, as pessoas não deram credibilidade. Florence faleceu no dia 28 de dezembro de 1938, com apenas 52 anos. Ela nos lembra que na vida precisamos ser criativos e ousados. Lembre-se, o sucesso pode estar nos pequenos detalhes. Espero que tenham gostado, pessoal, do visionário que fizeram história de hoje. E até a próxima!